Marcelo, meu parceiro Marcelo que me apresentou, o Cristiano Ronaldo. O Cristiano Ronaldo, eu já tô preparando isso. Vocês vão ver. O Cristiano Ronaldo pra trazer ele pro Flamengo. Pera, compadre? Isso aí você tem que falar. Não, para de putaria. Não, para. Eu não ouvi o que eu ouvi, Vamos falar dele de novo, então. O cantor Naldo Bene, ele vem ganhando destaque nas redes sociais já há algum tempo. E o motivo dos holofotes não tem nada a ver com algum trabalho artístico do cara. Mas sim, por conta de suas histórias inusitadas, contadas nos podcasts da vida, programas de TV, ou então em suas próprias redes sociais. Bom, isso acabou lhe dando a fama de mentiroso, porque tem muita coisa que ele conta que, pelo amor de Deus, não tem como, não dá pra acreditar, velho, não dá. O fato é que a repercussão das falas de Naldo foi tão grande que ele acabou meio que virando um meme, né, com direito a páginas exclusivamente voltadas para seus relatos um tanto quanto duvidosos. Existem aquelas histórias mais famosas, que até já fizemos alguns vídeos aqui a respeito, né, como aquela do tênis do LeBron, mas também tem outras que não ganharam tanta repercussão e são tão boas quanto. E a ideia desse vídeo aqui é justamente essa, trazer para vocês as outras mentiras ou as outras histórias do cantor Naldo Bene. Eu tenho certeza que pelo menos uma delas aqui você ainda não escutou. Eu sou o Marcelo Milos, fica comigo que depois a vinheta eu te conto. Pessoal, antes um recado do nosso patrocinador, a Blaze. A Blaze é um lugar onde você pode jogar vários jogos para se divertir e pode ganhar uma graninha em alguns dos jogos, como por exemplo esse novo jogo que saiu, que se chama Plinko. Lembrando que é só para maiores de 18 anos e você pode tanto ganhar quanto perder, então é bom sempre ter responsabilidade. No jogo Plinko, você coloca um valor, o risco e a quantidade de linhas que vai ter na sua partida. Toda vez que você clica em começar o jogo, cai uma bolinha e você vai fazendo então as suas jogadas. Quando a bolinha cair lá embaixo, ela vai multiplicar ou ela vai dividir. No meu caso aqui, eu comecei com 3.496, coloquei a quantia de 50, risco alto, 16 linhas e fui jogando. Joguei um monte de bolinhas aí. No final das contas, eu ainda consegui fazer com que uma caísse lá no multiplicador de 68. E aí a gente deu bom aí, ó. Terminamos com saldo de 7.386. Para jogar, basta você se cadastrar e fazer os depósitos, que podem ser feitos por Pix. É mais rápido, assim como as retiradas também são rápidas. E se você é novo na Blaze, usa o nosso código chamado NÃOADIVINHE para você poder ganhar um bônus de boas-vindas de até R$1.000 e mais 40 rodadas grátis nos jogos originais da Blaze. Boa sorte a todos e joguem com responsabilidade. O soco mais forte do mundo. Vocês já devem saber da treta, né, que nem sei se é treta de verdade, envolvendo aí o ex-campeão mundial de boxe, o Popó, e o nosso campeão mundial da mentira, o senhor Naldo Bene. Tem um vídeo onde eu explico toda essa treta, né, que eu postei aqui no canal, onde até o Bambam acabou se envolvendo. Enfim, recentemente o cantor foi chamado para participar do programa Otalab, do canal Splash. Durante a conversa descontraída no programa, surgiu o assunto da treta e da possível luta contra o Popó. O Naldo resolveu então revelar que estava treinando com o Minotauro, uma grande estrela do MMA, irmão do Minotauro. Ele disse que o seu treinador ficou impressionado com a potência de seu soco, mas não só impressionado, segundo o próprio pai da mentira, ele teria o soco mais potente do mundo, tipo o Saitama, já que esse soco supostamente teria a força de 2,5 toneladas. Só para vocês terem uma noção de comparação, o Popó tinha o soco ali de 1 tonelada e pouquinho no seu auge. Então, convenhamos aí que o senhor Naldo Bene tem uma grande de uma mão de pedra, como já era então o Popó. E aí ele me treinando, ele falou, cara, tua direita é uma bomba. E aí a gente chegou a 2.500 quilos, ou seja, 2,5 toneladas, meu soco. Tudo isso? Como ele chegou a esse número, eu não faço a menor ideia. Só que se você tá duvidando do mito Naldo, vai segurando essa então. O próprio Minotauro disse em público que o soco do maluco era forte mesmo. Agora, se era de 2,5 toneladas ou não, aí ele já não falou. Preferiu ficar quieto. Que o soco dele tem mais ou menos 2 toneladas, a potência de 2 toneladas, e que foi certificado por você. Não, ele tem um murro forte. Ele tem um murro forte mesmo. Muito forte. Eu não vi medir, não, mas a porrada é forte. Gisele Bündchen no carnaval. A Gisele é a modelo mais bem-sucedida da história recente da moda. A brasileira foi, ou ainda é, a mais bem paga da sua profissão. Então, vocês conseguem aí imaginar o quanto é difícil ter o contato com a mulher, e ainda mais, influenciá-la a sair de sua pequena e humilde residência nos Estados Unidos e vir para cá, nesse nosso país
tão desenvolvido. Ah, mas você acha que isso é uma tarefa quase impossível porque você não se chama Naldo Bene? Uma das histórias duvidosas mais recentes dele aconteceu às vésperas do Carnaval do Rio de Janeiro. Durante uma entrevista ao Flow Podcast, o cantor afirmou que teria convencido a Gisele Bündchen a vir pra cá assistir aos desfiles da Sapucaí. Tem uma galera chamando a Gisele, a Brahma chamando a Gisele pro carnaval, mas quem chamou fui eu. A gente trocou o telefone nessa época, a gente virou amigo. Desde essa época a gente fala, troca uma ideia e eu chamei a Gisele Bündchen pra vir pro carnaval. Esse ano? Agora! Mentira. Brahma chamou a Gisele pra vir, mas quem chamou fui eu. Quem tá trazendo ela fui eu. O maluco é brabo. Que Brahma e cachê milionário, caramba, né? Foi o próprio Naldão que convenceu a Top Model. Qual que é a dificuldade pra acreditar nisso? O cara é o maior parça da modelo. Bene chama até ela aí de Gigi. É como ele chama, né? Intimidade. Dá ela pra cá, mas assim, eu tinha botado na pirâmide. Pô, Gigi, eu chamo, só chamo, sempre chamei desde que conheci, Gigi. E se você não acredita nessa história, é porque você deve ser algum hater do Naldo Bene. Só pode. Depois veio notícias dizendo que a modelo, na verdade, foi convidada pelo camarote da Brahma e recebeu mais de 10 milhões de reais pra poder marcar presença na Sapucaí. Depois dessa, pegaram então no pé do Naldo. Falaram, ó, cara, você tá mentindo. Foi a Brahma que trouxe aí, pagou uma grana pesada pra ela. Até a marca da bebida viu que sem os esforços e o contato íntimo do cantor com a loira, isso não seria possível. Então, o que a Brahma fez? Fez um post agradecendo o Naldo Bene pela ajuda. Dá uma olhada aí, tô falando sério. Mesmo assim, tem galera ainda que não acredita, né? Bom, todos os fatos estão aí. Eu não sei por que a dificuldade de acreditar nisso. Criou o Angra. O Angra é uma das melhores bandas de rock do Brasil, com músicos consagrados como André Matos, Rafael Bittencourt e Kiko Loureiro. Os caras são tão bons no que fazem e estão há anos fazendo sucesso. Como a maioria dos rock de verdade hoje, eles não precisam ser modinhas, né? Já que eles têm a sua base de fãs bem fundada, bem consolidada e não vivem aí de momentos. Mas uma notícia chocou todo mundo aí que curte, né, o Angra nos últimos dias, inclusive o próprio guitarrista do grupo. O Rafael Bittencourt é um dos hosts do podcast Amplifica, e há um tempo ele estava ali com um comediante, trocando uma ideia, o comediante Patrick Maia como convidado. A gente sabe como o Patrick Maia também gosta de música, né? E já para a reta final do programa, eles recebem um recado de um telespectador especial, para pessoas especiais, né? O próprio grandissíssimo Naldo aparece. Simplesmente na mensagem, ele diz que criou o Angra. Olha só. Naldo na área. Alô, banda Angra. Mais uma criação minha. Banda Angra, criada pelo Naldo. Me liga no som. O fato pegou todo mundo de surpresa, inclusive o convidado. Mas Rafael confirmou a veracidade nas falas do mito. Confere? Confere. O que foi esse vídeo? Parece verídico. Bom, se um dos principais aí da banda que tá lá desde o início diz que é verdade, quem sou eu pra dizer o contrário? Uma máquina do prazer. O Bene, ele é casado com a Moranguinho, né? Ela que, aliás, está presente em todas as entrevistas do cantor, justamente pra não deixá-lo mentir, né? Pra servir como prova dos contos do amado. Numa dessas aí, eles resolveram contar um pouquinho mais sobre os assuntos relacionados à intimidade do casal. E foi aí que o Naldo se mostrou um verdadeiro mago da fornicação. Uma máquina. Uma besta enjaulada. Um homem! Uma máquina! Uma besta enjaulada! Naldo! Nosso mestre disse que não dá brecha pra mulher e que seu recorde na semana é sinistro. Uma verdadeira máquina do prazer. É o que temos a dizer. Tipo, quantas vezes a gente ia transar naquela semana? No dia 5, 37? Hein? Uma conta rápida aqui. 37 dividido por 7 vai dar aí mais de 5, né? Mais de 5 aí. Ou seja, são mais de 5 coitos por dia pro cantor. É mole? Hã? Hein? E você aí que é casado há anos, tá difícil de conseguir 5 no mês, não é verdade? Mas fiquem tranquilos, porque até o rei já falhou algumas vezes. Então, não se cobrem tanto. Fala que a mulher... Você não soube que ela falou que você broxa, né? Não. Nesse meio tempo, ela falou que já broxou. Em 13 anos, né, amor? 13 anos, não broxar. Ah, pronto. O Naldo já deu entrevistas dizendo que não gosta de ser chamado de mentiroso. Mas ao que parece, ele abraçou esse personagem, né? E tá aí monetizando com isso, né? Vamos ver até onde vai essa sua fama. Cristiano Ronaldo no Flamengo. Bom, essa é bem recente, tá? Eu até incluí ela aqui de última hora no roteiro, né? Mas no podcast do Denilson, nem sabia que o Denilson tinha um podcast também, o Naldo soltou mais uma de suas pérolas, né? Disse que conhecia o Cristiano Ronaldo e estava desenrolando com ele pra ele vir aqui
pro Flamengo, pro Mengão. Já pensou só? Flamengo! Já pensou? Já pensou o Cristiano Ronaldo do Flamengo, cara? Que loucura. Bom, é só isso. É só isso. Não tem mais nada pra comentar. Confere aí. O Cristiano Ronaldo, eu já tô preparando isso. Vocês vão ver. O Cristiano Ronaldo pra trazer ele pro Flamengo. A origem das mentiras de Naldo. Recentemente, o Maurício Meirelles estava lá no podcast lá do Bola e do Carioca, né? O Ticaracatica. E aí, surgiu esse assunto aí. E o Maurício Meirelles, né? Na verdade, o Carioca que explanou. Disse que a ideia, essa ideia do Naldo começar a contar histórias, né? Exagerar, mentir aí pra voltar aos holofotes. E, de fato, funcionou, né? Deu certo pra caramba. Foi ideia do próprio Maurício Meirelles. Olha aí. Posso mesmo? Pode. Sério? Pode. Sabe essa porra do Naldo que tá aí? Do Naldo. Um lugar especial para pessoas especiais. Essas histórias. Do tênis. Esse filho da puta inventou essa porra. Ele inventou. Com o Naldo, lançou no podcast dele e todo mundo tá acreditando nas histórias que ele escreveu. Você sabia disso? Agora nem eu tô acreditando em você. Não. Foi esse bosta aqui. Mas pode falar, não tô acreditando. Pega lá, começou lá no teu podcast. No meu podcast. É tanta mentira que não tô ele mais. Ele fez, combinou com o Naldo e falou, bicho, começa a contar essa porra. Inventou essa porra do Naldo. Foi esse gênio aqui do caralho. Agora todas as peças se encaixaram. E aí, dá pra acreditar no Maurício ou será que ele tá naldando também? Comenta aqui embaixo. Bom, qual dessas histórias aí você acha que é a mais difícil de acreditar? E aí, tem mais alguma outra que eu não falei nesse vídeo, que você lembrou que ele contou e a galera não comenta muito? Escreve aqui embaixo, escreve aqui nos comentários que a gente vai fazer parte 2 desse vídeo, beleza? A gente tem vídeo todos os dias, então, se você viu o vídeo até aqui, por favor, se inscreva no canal, deixa o seu like pra poder ajudar a gente no engajamento. A gente se vê na próxima. Tchau.